Boa tarde, pessoal. Está no ar mais um Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre um dos poucos setores a andar na contramão da crise, o comércio eletrônico. Você sabe o que é preciso saber para se dar bem ao abrir uma loja virtual? O comércio eletrônico cresceu 7,4% em 2016 em relação ao ano anterior. De acordo com a Ebit, o faturamento do setor foi de R$ 44,4 bilhões e a previsão para este ano é de uma alta de 12%, com quase R$ 50 bilhões de faturamento. E para comentar sobre esse mercado em expansão, estamos aqui com o analista do Sebrae São Paulo, Marcelo Saldanha. Tudo bom, Marcelo? Tudo bem, Gisele. Tá, Marcelo, e fala um pouquinho para mim. Você acha que é certo falar que o e-commerce exige baixo investimento para quem quer começar? Em parte, sim. Porque em comparação do e-commerce a uma loja virtual você tem que se atentar à questão do aluguel, que geralmente é alto, conta de água, tem que se preocupar com a reforma do local, se preocupar com as leis do bairro, também questão de segurança, tudo que hoje em dia pega bastante. E no e-commerce, no caso da loja virtual, você pode abrir uma loja virtual. Existem plataformas na internet que você consegue abrir hoje mesmo uma loja. O custo é mais baixo em questão da loja física, porque para você registrar um domínio, pagar uma hospedagem e fazer anúncios é muito mais barato, né? A manutenção em si é bem mais em conta. Entendi. E tem algumas tendências que esse empreendedor precisa ficar atento, assim, se ele quiser investir nesse mercado? Sim, no e-commerce é importante se atentar à questão do dispositivo móvel, né? Hoje em dia as pessoas utilizam mais a internet por smartphone, tablets. Então todos os sites, a plataforma de e-commerce, a loja virtual, ela precisa estar nesses dispositivos, né? Então a pessoa precisa se atentar a isso na questão de segurança do site, né? Para dar segurança para o consumidor. E também sempre se atentar à questão de criar estratégias para alavancar essas vendas, né? Ah, e quando a gente fala em capacitação, né, como que o Sebrae pode ajudar essa pessoa que quer entrar nesse mercado ou mesmo quem já tem esse e-commerce? O Sebrae, ele possui alguns produtos, né? Alguns serviços, inclusive umas oficinas, né? São práticas. Então, uma oficina que a gente indica bastante é a gestão do seu e-commerce e também a como vender mais pelo seu e-commerce, que são oficinas realizadas nos escritórios. E também um guia gratuito que pode ser baixado pelo site, né? Um e-book guia de e-commerce que mostra desde a definição do negócio, planejamento e o plano de ação para colocar no ar. Entendi. Então, esses produtos, esses serviços, né, essas oficinas, você pode conferir nos comentários abaixo que o pessoal vai colocar. Bacana, obrigada. Bom, e hoje a gente fica por aqui. Caso você tenha alguma dúvida, pode escrever nos comentários, que a equipe de atendimento vai ficar aqui de olho para responder. O Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na nossa página do Facebook, no nosso canal no YouTube e no Periscope. Obrigada, Marcelo. Não, velho. Obrigada, pessoal. Até amanhã. Tchau, tchau.